Olá a todos, estou aqui para fazer mais uma receita e hoje vou fazer um bacalhau à moda da minha avó. Se querem saber como é que eu faço esta receita, é só continuar a assistir o vídeo e vamos ao passo a passo de todos os ingredientes. Eu já coloquei aqui 1,5 kg de batatas e 2 postas de bacalhau. Então agora vou deixar cozer as batatas. Tenho 150 ml de azeite. Vou colocar cebola. Vou colocar cebola e vou colocar um pimento amarelo. E vou deixar aqui refogar, tá? Assim, não, quero que fique assim bem maciozinho. Quero fazer uma cebolada com o pimento para colocar assim por cima do bacalhau, tá? Ok, 2 folhas de louro. E agora, sim, vamos fazer uma cebolada para metermos por cima das postas do bacalhau. Na minha assadeira, as 2 postas de bacalhau. Batatas, vou colocar sal. Vou retirar as 2 folhinhas de louro que coloquei. E vou colocar aqui por cima o azeite e a cebolada. Bem como fica o meu purê. O purê façam como quiserem. Eu coloco sempre uma colher de manteiga. Coloco o leite. E agora desfaço tudo. Agora vou colocar o purê aqui à volta. Agora vou colocar aqui um pouco de maionese. Umas azeitoninhas. E 2 folhinhas de louro. E agora vou levar o nosso bacalhau ao forno e já em seguida mostro-vos aqui um bacalhau simples, uma receita como a minha avó fazia. Então agora sim, vai ao forno. Aqui está o meu bacalhauzinho. Espero que gostaram da minha receita e já sabem, um big beijo, fiquem todos com Deus e até já em seguida vem uma floresta negra. Então, até já.